Seu ping tá alto? Seu jogo tá com FPS baixo? Use NoPing, link na descrição. Vai comprar jogos na Epic Games ou comprar V-Bucks? Me ajuda aí! Usa meu código DEROS_ELVE. Abaixo do valor do jogo ou do V-Bucks, insira uma tag de criador. DEROS ELVE. Tamo junto! E aí, rapaziada, tudo em cima? Espero que sim. E se liga nessa, rapazes. Estamos jogando aqui o Elden Ring, cara. Eu vim dar um passeio, né? Não vou ficar mostrando o que todo mundo já mostrou, né? O pessoal que recebeu antecipado aí o jogo. Fica mostrando as mesmas coisas, mostrar a classe, mostrar não sei o que, que não sei o que lá. Eu tô com meu carpeado aqui, ó, chifronésio, vagabundo, ó. Olha aí, rapaz. E estamos jogando no PC, com controle de Xbox. Ah, Paulo, o jogo tá travando? Tá travando. Dá uns lagzinhos, mas, cara, dá pra jogar de boa. Se você for um cara frescurento, aí eu acho que não vai dar certo, não. E, inclusive, mandar um salve pro Wave aí, diz que console é melhor. Sendo que o PC tá rodando melhor do que com o console, cara. Tamo junto aí. Ô, Wave, o console tá caindo a 50 FPS. Então não tem melhor. A empresa deu vacilo. A From Software sempre dá uns molezinhos, né? Nesse quesito desempenho, né, e performance dos jogos dela, cara. Então ela sempre trouxe Dark Souls 1, 2, 3. E esse aqui não ia ser diferente, né? Não sei se o Sekiro foi assim também. Tô por fora, o Sekirão da massa. O que é isso aqui, cara? Olha aí. Vem cá, bichinho. O bichinho bateu. Eu vou de cavalinho. Isso aqui é tipo aquele bagulhinho bom. Olha aí, rapaz. As caravelas de lágrimas, carmesiana e cautela, derrube para abastecer os frascos seus respectivos. Olha o rapaz ali, ó. Vamos ver o tamanho do mapa desse jogo aqui, cara. Pelo que eu vi, eu tô num lugar, um local meio diferente aqui, cara. O mapa do jogo parece ser gigante. Gigantesco, cara. Eu peguei minha aguinha com o pocotó aqui. Tô dando uns rolezinhos aleatórios. Pra conhecer um pouquinho como é que é o jogo, né? Pra quem não sabe, o jogo tá rodando DirectX 12 no PC. Se eu não me engano, ele não tem suporte ao DirectX 11. Se eu não me engano, posso estar errado. Fica aí mais um joguinho pra eu testar e rodar lá com VDX, VK. Não é o VK VDX, não. É isso. Caraca, olha os malucos aqui. Olha a rapaziada aí. Aí você... Oxi! Vai me perguntar, ah, Paulo, tá melhor que o gráfico do Sekiro? Não. Tá gráfico igual do Demon Souls? Também não. Tá um gráfico muito Dark Souls, né? Tá muito Dark Souls, cara, muito Dark Souls. É o Dark Souls de mundo aberto aqui. Tá muito a cara do Dark Souls, cara. Parece que quando eles terminaram o Dark Souls 3, já fizeram isso aqui, já em seguida. Ctrl-C, Ctrl-V, ninguém vai ver. Acho um vacilo, né? Todo jogo da From Software tem esse desempenho goiaba feito nas coxas. Sendo que o jogo teve modo... Como é que fala? Um modo... teste de rede, né? Eu não sei porque eu não joguei. E agora é diferente, rapaziada. Agora não é mais... Não é mais fogueira, né? O personagem agora ele pode pular. Temos um cavalinho que dá dois pulos duplos. É, dá pulo duplo, né? Dois pulos duplos é foda. Ih, achei um cavaleiro aqui, não tinha visto, hein? Vamos ver. Olha aí. Cabana do mestre de guerra. Acho que eu vou matar ele pra pegar essa armadura dele aí, hein? Tô achando, hein? Fiz a classe aqui do... Qual que é a classe aqui? Eu nem sei mais a classe. Status, será que fala? Fiz o bolso emo. Eu sou... Cara, lembra que classe que eu sou? Profeta. Todo mundo fez guerreiro, fez vagabundo e guerreiro, né? Posso esconder o elmo. Ah, tem a opção de esconder o elmo, ó. Legal, deixar escondido, ó, que legal. Não lembro se no Dark Souls 3 tinha isso também. Vou falar com o rapaz aqui. Not seen you before. Name's Bernal. Tarnished, just like you. Let me ask you something. Are you here in the lands between to take up the fight?
Does your faith in the guidance of grace hold firm, despite the collapse of the Golden Order? Minha fé continua firme. Yes, you're a tarnished through and through. Takes me back. But that's a quality needed now more than ever. Any interest in bearing the torch of my battle arts? All I know is the sword. Picked up a fair few tricks in my time, too. Now's the time to pass them on. To a good and proper tarnished like you. Aprender habilidades. Ah, tem que pagar, cara. Você não faz nada de graça. O maluco é... Cinza de guerreiro. Efeito de item, ó. Pulso ágil. Exceto em armas colossais. Cinza de guerra. Grito de guerra. Utilizado em armas de corpo a corpo. Mas outras adagas, espadas de furação. Utilizava com adagas, ó. Concede afinidade a... aparar. Padrão, ó. Resistência. Isso aqui é bom, hein? Aparar é bom, hein? Isso aqui vale a pena, hein? Eu vou comprar isso aqui. Acho que eu posso comprar, né? Vamos conversar com ele de novo. There's a myriad of battle arts in these lands that I've yet to discover. Mementos of all the warriors who... A fine tale, all told of true chivalric romance. That's how I fell in love with the sword. And the arts of it grants meaning even to falling in battle. Well, until we meet again. Pode dar uma olhada no gráfico aí, ó. Tá bonito? Não tá feio. Só acho uma pena não ter sido igual Demon Souls, né, cara? Por isso que eu tenho essa minha tese aí. Eu sempre tenho mais tese, né? Que o jogo foi feito assim que acabou o Dark Souls 3, cara. Um mapa grandão, né? Dá pra descansar no local de graça. E eu tô descobrindo o mapa aqui com vocês aqui, só pra dar um rolezinho. O meu carteado, rapaziada. Posso correr com ele, ó. Posso pular duas vezes, ó. Atacar com ele, ó. Tem um item aqui no chão. Runa de pobre. Putz. Fazendo o que aí, rapaz? Sai daí, meu irmão. Fazendo o que aí, rapaz? Vamos ver os locais aqui, ó. Tem tipo um cemitério aqui, ó. Muito louco. Não, perdeu o botão errado. Esse meu profeta, ele pode se curar e jogar fogo, cara. O fogo não vai muito longe. Na verdade, vai bem perto. Então eu não achei muito válido, né? Tá bom que ele se cura, isso achei legal. Vamos bater nessa minhoca. Toma a minhoca. Toma a minhoca. Ixi, a minhoca se... Falou pra você. A minhoca se mexe, rapaz. A minhoca se move. E aí, tiozão? Ó, vai jogar alguma coisa em mim, a minhoca, ó, ó, ó. E não, parou de rodar. Fez o... Roda do peão ali. Peão na casa própria. Vamos seguir esse caminho muito louco aqui, cara. Eu quero descobrir os bagulhos muito doidos aqui. Um mapinha muito doido. Semente dourada. Ah. Eu não sei dizer a proporção do mapa, mas com certeza deve ser maior do que Dark Souls 3. Que isso, rapaz? Sai daí, lobinho. O lobinho vem do céu, rapaz. Olha essa árvore que bonita aí, ó. Lembra muito a Yggdrasil. Olha os lagzinhos, olha os lagzinhos, ó, a travadola. Travadola, ó. Depois volta, ó. E aí, pessoal, beleza? Toma. Belezinha, belezinha. Vocês estão vendo aqui um free run, né? Aquela famosa corridinha sem rumo. Puro bichinho. Ixi, maluco, com a vaca tem que... Tomei na cabeçola. Vamos curar aqui, vamos sair correndo de novo. Olha aí os caras no meio do mato. Que bando de safado. Meu amigo. Aqui tem um boss, eu lembro que tem um boss aqui, eu já vi já. Putz, bebi vida de novo. Meu amigo, aí sabe ser burro. Aí sabe ser burro. Se eu pular aqui eu vou morrer, cara.
Certeza. Olha os lagzão, olha os lagzão. Ô, François, te ajuda nós aí, cara. Os caras querem jogar joguinho sem travadinha. Que é bicho. Aí não, pô. Aí não. E o bom, cara, é muito legal você poder sair futucando o mapa inteiro, tá ligado? Ver o que tem de legal, o que tem de escondido. Não é um bagulho linear, né? Isso aí é chato, né? Coisa linear é chato. É muito louco. Isso aqui tá me lembrando, sabe o quê? Lineage 2, cara. Quando você ia descobrindo os mapas assim, sem andar, né? Tinha essa neblina aí muito louca. Ih, rapaz, o que você faz aí? Oxi! Que... Sumiu a véia! Caraca! Sumiu! Onde eu tô? Eu tô lá em cima do mapa, muito louco, ó. Não sei nem o que é isso. Ah, ponte quebrada, cara. Deixa eu pegar o itemzinho aqui. Livro de receita de guerreiro nômade. Ó, o pulinho duplo, ó. Pra eu não me arregaçar no chão, ó. Eu dou o pulinho duplo. Cara, o jogo é bem legal, bem doido, né? Ui, é mais um bichinho pra eu matar. Boa, vem cá, bichinho. Vem cá, vagabundo. Não joga lá, não. E nem me joga lá embaixo. Tome. Eu peguei isso aqui porque ele já tem lança, né? Não, quase que eu caio lá embaixo. E eu vi que ele se cura. Eu vi que ele era meio mago, né? Você não consegue ver a magia que ele tem quando você vai escolher a classe. Mas eu vi que ele tinha lança. Então lança é um bagulho muito bom pra iniciante no jogo, né? E cura então nem se fala. Você pode usar a sua curinha. Olha o lugarzinho doido que eu entrei aqui, cara. Me meti aqui, ó. Muito louco, ó. Cheio dos itens. Você pode criar item também agora. Então foi uma diferença legal. Foi uma novidade top. E o pessoal tava muito curioso, cara, pra saber como é que seria o jogo, né? Nossa, falei muito rápido agora, hein? Meu amigo. Tô subindo num lugar muito doido aqui que eu nunca fui, cara. Eu tô modo cracudo. Sai, cara. Não, não. Tira isso aqui. Bom que o cavalo corre bastante, cara. Eu posso bater com ele. Posso me curar com ele, ó. Só o lobinho, ó. E aí, lobinho? Posso matar os caras com o cavalo também. Ó, belezura, cara. Ué, voltei no mesmo lugar ou não? É um lugar diferenciado aqui, hein? Ih, rapaz, tem uma caveira no chão. Ih, meu irmão. Broto de cristal. Que me faz sonhar. Ó, achei mais uma graça. Agora é diferente, não é fogueira, né? Não é mais fogueira, agora é a graça. Tá de graça comigo? Vamos descansar na graça aqui, porque eu usei minha vida já. Ixi! Forgive me. Tá fazendo um teste? É, tá brincando aí, né? To determine if the Elden Ring ele aceitaria você. Truly have you. If you had the metal to endure this long and arduous path. It seems my worries were unfounded. Infundadas. Torrente confiou em você desde o princípio. Whereas I merely pretended. Ao passo there que estava is but one other thing I can do to offer you guidance. I can take you to the round table hall. Posso levar a mesa redonda. Gathering place. Ponto de convergência de campeões imaculados guiados pela graça. Guided by grace. Só faltou uma coisa, cara, para o jogo ficar top. Dublagem, né? Eu vou very também, well. Vamos lá. Let my hand rest upon you. Vou usar minha mão em você por um instante. Ih, rapaz. Mãozinha com mãozinha, o que acontece? Loading. Mãozinha com mãozinha da loading. Mesa redonda, cara. Caraca, que foi aqui que o Alexandre o Grande se encontrou com o Alexandre Pequeno, rapaziada. Né? Descansar na mesa sagrada. De mesa sagrada perdida aqui. Ô, louco, velho. Que doideira, rapaz. Olha aí. Tem um pessoal pra gente bater um papo aqui, ó. A vontade minha é de matar o pessoal aqui que é NPC, cara. Ela fica aqui? A pleasure to meet you. Ah, não, my name conheço, is Roderica. Roderica. I'm a recent arrival. Isn't this place impressive? The round table hold. Ô, louco, Roderica. Depois eu falo com você, Roderica. Não tô com muito papo, não, hein. Sou um cara muito ocupado, Roderica. Me desculpa.
Tem um ferreiro aqui. Caraca, muito louco aqui, hein? Olha aí quem tá aqui. Quem é essa moça aí? Greetings, great champion called by grace. I am Fia. É a Fia. Circumstances e aí, Fia? Have compelled my stay at the Round Table Hall. Great champion. Grande campeão. Would you allow me to hold you? Me permite abraçá-lo por um instante? Perhaps you might share with me some of your life. Você pode compartilhar sua vitalidade e coragem. Your stout-heartedness. Doing so will grant me the warmth of a champion. Fazer isso me daria um calor de campeão. I am sure. E você teria a bênção de um baldaquino. Do you think it vulgar, perhaps? Você acha esse vulgar, talvez? Então, deve ser um ato sagrado. Dá um abracinho. Deixar que ela te segure. Recusar. É, era pra ser abraçar, né? My thanks. Dá um abracinho, dá um abracinho. Vai, dá um abracinho. You are very warm. É muito aconchegante. Que bênção do baldaquino. Olha aí, cara. What you felt light up inside you was a baldaquin's blessing. Que isso, though it is cara. But a fleeting thing, I am afraid. Come back to me. Should you require another, I will take you in my arms as often as you need. Você pode ver que a textura ali da. A textura do tapete não é muito detalhada, né? Então tem algumas coisas que são bem simples e muito parecidas com Dark Souls 3. Igual eu havia falado, né? I am pleased to see you again. Ih, me vê da outra vez, você acabou de me ver, cara. Você tá maluca? Usar penteadeira. Usar cosméticos. Eu posso me mudar minha aparência, velho. Olha aí. Que legal, hein? Maneiro, hein? Total sentido usar o espelho aí, cara. Caramba, rapaz. Olha as armaduras aí dos antigos samurais. Olha o velho. Tinha que ser um velho, né? Todo ferreiro é um velho. Coitado de velho. Nossa, cadê o velho? Tem um recife na cabeça. Eu faz. Não mais. Antes, não importa. É no mesmo. Vamos à obra. Hora de forjar uma coisinha. Vamos forjar uma coisa que você não tem dinheiro. Você é um pobre, fudido. Caramba, legal, hein, cara. Diferenciado. Vamos ver onde que... Ah, tá fechado. Putz. Oxi. Lugarzinho branco. Não posso entrar. E nem posso bater ninguém aqui, ó. Eu aperto o botão de ataque. Não funciona. Então eu não posso matar nenhum NPC aqui dentro. Isso é bom. Isso me permite que eu não faça merda. Apesar de que no Dark Souls 2 eu matei o cara pra pegar a Moonlight lá, que era falsificada, vagabundo. Será que vai ter a Moonlight aqui também? Comenta aí, deixa um comentário pra rapaziada aí. E me fala, rapaziada, vocês estão jogando o Elden Ring? Estão ansiosos aí pra jogar esse joguinho ou não? Tá flopado? Tá hypado? Diz aí, fala com nós. Fala com o pai. Eu vou me meter no pé aqui. Deixa vocês aí, rapaziada. Espero que tenham curtido esse videozinho curto, né? Pra dar uma impressão aí básica do Elden Ring. Eu aposto que todo mundo vai falar assim, não vou ver o vídeo não, porque vai ter mais spoiler. Olha o rapaz aqui. O cara é uma caveira. É, uma caveira não fala, né? Agora eu posso imitar ele. Vamos ver se consigo imitar ele agora. Vou ficar dando uma olhadinha dele aqui, ó. Fica igual a ele agora, cadê? Remover, trocar, vamos trocar. Vamos botar. Tirar isso aqui, ó. Vamos fazer igual ele ficou ali, ó. Bonitinho, ó. Granola. Tamo junto, rapaziada. É até mais. O bagulho é louco. E até o próximo vídeo.